galera, Tensei Kenja Isekai Life tá chegando pra gente, mano. A gente já viu um pouco, o anime tá vindo com tudo, né? Vimos recentemente também Kimuru fazendo muito sucesso. E agora tá na vez de ver o domador do Rimuru, né? Domador de Slime, suposto mestre do Rimuru de outro anime, cara. Então vem comigo e prepara aí que eu vou te mostrar tudo que você precisa saber antes de assistir o anime. Pra gente já dar iniciozinho à história, aquele prelúdio bacana, beleza? Vem comigo, vamos nessa. Fala, seus otakus, beleza? Eu sou o Minas e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, o próximo anime do Slime que vai vir pra gente é o Tensei Kenja no Isekai Life. Cara, como um grande protagonista nosso, Yuji, que foi transportado para um outro mundo e também comandou alguns slimes por lá, na verdade, monstros no geral, né? Ele é meio que um domador. E o grande diferencial desse anime dos outros que a gente já viu é que agora a gente vai mergulhar mais a fundo numa história que gira em torno de um homem chamado Sano Yuji, que era um escravo de uma empresa, né, uma empresa que funcionava para uma companhia black, né, uma companhia obscura e tal, e até quando ele tá em casa ele tem que fazer o trabalho do escritório. Mesmo assim, ele nunca teve nenhuma promoção na empresa, sempre foi tipo o capacho dos caras. Isso também fez o Sano Yuji incapaz de ter tempo para poder jogar um pouquinho de videogame, se divertir, entendeu? Fazer os seus hobbies enquanto ele tava no trabalho, porque ele gostava de jogar videogame também. Mas do nada ele foi surpreendido então pela aparição de uma mensagem no nosso prota lá no computadorzinho dele, cara. E ele tinha sido convocado para um outro mundo. Ele teria que pressionar sim, se ele fosse aceitar, ou então pressionar no não, se não fosse aceitar. E se o Yuji não respondesse, isso seria considerado como se ele tivesse aceitado, né? Uma aprovação. E de fato, o Yuji não entendeu nada por causa disso, né? E acabou não respondendo a mensagem, achou que era sacanagem de alguém e tudo mais. Só que aí, ele foi aprovado, como ele não respondeu. Instantaneamente, ele foi para um outro mundo, tipo um insta-teleporte, sacou? Mas o Yuji ainda pensava que isso tudo era um sonho. Ele estava pensando que esse mundo que ele acabou de chegar, né, ele tinha dormido em frente ao computador e estava sonhando agora. Ele gostaria até de acordar no hospital devido ao seu trabalho em excesso, porque ele trabalhava muito. Só que ele se viu então do lado de um slime. Só que o Yuji ainda estava pensando que isso tudo poderia ser um sonho ainda. Ele poderia estar dentro do mundo do jogo, por exemplo. Ele pensava que se ele morresse depois do game, talvez ele conseguisse voltar para o seu mundo por causa do game over que rola, né? Ele ficou um pouco confuso com o que tudo estava acontecendo e de repente, sem saber, conseguiu domar o slime. Como assim? É, do nada ele domou esse slime que estava do lado dele. Então, depois disso, ele acabou encontrando uma casa vazia e criou um pensamento de que lá podia ter uma corda. Se tivesse uma corda, ele ia fazer o quê? Ia se matar lá para poder acordar na sua vida normal, né? Então ele foi na casa vazia para vasculhar, ver se ele achava alguma coisa, só que lá não tinha nada, galera. Tinha apenas livros. O que acabou levando ele a desistir de se suicidar e decidiu desfrutar um pouquinho desse sonho que ele estava tendo, tipo, o máximo possível, né? Tentando ler alguns livros que ele encontrou lá, até que de repente o alarme na sua casa original tocasse, quando ele tivesse que acordar no mundo real, né, para ele poder levantar. O Yuji então iniciou lendo um livro que era chamado de Excelente Grimório de Destruição, e de repente o status dele aumentou depois da leitura do Grimório. Como assim? Meio que isso fez como ele adquirisse uma nova profissão, seria um novo trabalho para ele, com a habilidade do tempo, magia de fogo, água subterrânea e vento. Como o status de elemento não existia, ele particularmente ganhou pontos de saúde, né, que seriam 128 pontos no caso. Então o Yuji foi surpreendido pela aparição de repente de muitos slimes, especificamente uns 80, tá ligado, que brotaram do nada ali. E ele tava tentando domar esses outros slimes, só que ele não sabia como fazer isso porque ele já tinha domado um. Meio que ele descobriu então de repente que dominar 80 slimes era nada mais, nada menos do que simples. Ele simplesmente chegou e domou, porque os slimes eram bichos fáceis de serem domados. Depois que rolou isso dele domar, os slimes foram correndo para a estante de livro e começaram a ler todos os livros. Literalmente, coisa de maluco, né? A gente tá entendendo nada, deve estar viajando aí agora. Mas não tô viajando não, cara. A gente tá vendo o que aconteceu. Eles de fato começaram a ler. E cada leitura, cada livro terminado, fazia com que o Yuji aumentasse os seus atributos. Ou seja, os slimes estavam lendo cada livro pro Yuji, fazendo com que ele ganhasse mais trabalhos e também liberasse novas habilidades. Por exemplo, ele ganhou o trabalho de sábio a partir disso. Conhecia muito, conhecimento exuberante que tinha dentro dele. E depois disso, os slimes até tentaram trocar uma ideia, conversar com ele, porque o Yuji falou que tava com fome, precisava comer e tal. Só que não rolou, né? Porque ele não falava slimeês. Não tem como, ele não é um Rimuru da vida, pelo menos não por enquanto. Até de repente ele ativou a habilidade do tempo e comunicação.
Essa habilidade fez com que ele começasse a se tornar um Rimuru de novo, né? Um cara que conversa com slimes. Então foi bem tranquilo pra ele, né? Pra falar a verdade, os slimes estavam falando pra ele comer uma folha, né? Folhas de árvore e tal, só que ele se recusou a fazer isso, né? Pensando que, pô, podia ter alguma coisa melhor. De repente surgiu um terremoto, que ocorreu do nada, mano. O Yuji então correu pra fora da casa pra descobrir que, na verdade, não era um terremoto, mas o bater dos pés de um dragão. Literalmente um dragão gigante. Quando o dragão viu o Yuji, imediatamente ele saiu atacando o Yuji, que tomou-lhe um pancadão, foi voando e bateu de costa numa árvore. Só que, graças a Deus, os pontos de saúde dele foram pouco reduzidos, né? Porque se esse ataque a partir do dragão fosse forte o suficiente, o Yuji ia estar ferradaço, né? Morrer ali agora, sim, tudo bem que ele tava achando que era um sonho, mas se não fosse, imagina, nosso prota já ir pro beleléu assim, rápido. Só que, assim como o dragão, o Yuji também tentou atacar ele de volta, usando uma das suas habilidades mais poderosas, que no caso era a bomba, e explodiu de uma forma absurda. Era algo visível até do espaço, sacou? Dava pra tu ver de fora da Terra, fazendo com que o dragão só sobrasse osso, literalmente. Agora os slimes, surpresos, começaram a chamar o Yuji de mestre. Só que o Yuji não queria ser chamado de mestre pelos slimes, ele apenas desejava ser chamado pelo nome dele, por mais que ele tivesse domado os slimes. Então saiu para encontrar mais comida novamente, porque ele estava com muita fome, cara. Inclusive, ele até sentiu uma dor de cabeça e começou a ficar meio tonto, só que não era por causa da fome. Na verdade, o que aconteceu era que o sistema do jogo estava respondendo a ele sobre a magia que ele usou. O lugar mesmo mostrou o status do Yuji, que usou uma mana mais do que deveria. Tipo, ela estava negativa, 200 mil pontos, sacou? Aparentemente, a magia que ele tinha usado para derrotar o dragão consumiu demais a mana dele. É onde a gente descobre, por exemplo, que ele pode usar magia até mesmo se os seus pontos de manas estivessem abaixo de zero. E agora ele começa a dar uma raciocinada, que isso aí realmente não era um sonho. Porque ele realmente tinha todos os sentidos no mundo real. Tinha fome, dor de cabeça, tontura e sentia dor. O que fez ele lembrar que antes dele chegar nesse mundo, ele viu aquela mensagem lá no PC. Mesmo que isso não seja um sonho, ele começou a se conformar, porque, sinceramente, o lugar que ele trabalhava, a empresa, deixava ele muito cansado. Era um trabalho absurdamente cansativo e exploratório. O cara não queria mais voltar para isso. Então, vamos voltar para a procura de comida, que o cara tava com fome, ainda não achou nada. Mas ele teve uma boa ideia. Perguntou para os slimes se existiam monstros nessas proximidades. Os slimes até falaram que sim, só que o problema é que a magia do Yuji acabou queimando tudo, destruindo o lugar todo, né? Então o Yuji teve uma ideia, falando para cada um dos slimes se espalharem e encontrar comida, porque eram 80, né? Um deles ia encontrar. E aí acabou que ele usou uma habilidade para poder compartilhar os seus sentidos junto com os slimes. Era uma habilidade que ele podia se conectar ao slime e ver a visão dele. Assim, quando um dos slimes encontrasse um javali selvagem, ele saberia o que aconteceu. Mas aí nós temos mais um problema, galera. Diferente do Rimuru, que é um slime super poderoso, esses slimes aí são tão fracos que não seriam capazes de pegar o javali selvagem. Assim, pensando numa maneira de ajudar eles, né, o Yuji tentou usar uma habilidade de monstro de reforço nos próprios slimes e descobriu que essa habilidade apenas aumentava a resistência dos slimes e agora eles não seriam machucados. Bom, já era alguma coisa, né? Só que por usar mais habilidades como ponto negativo de mana, o Yuji acabou sofrendo dano dessa vez. O HP dele desceu um pouco, nada absurdo, né? Mas ele sabia que agora ele tinha que se conter um pouco mais. Tentando mais uma vez, o Yuji procurou uma habilidade que seria mais simples, que consumiria um pouco menos de mana do que ele teria que consumir normalmente. Yuji então usou a magia de transferir habilidades do Firewall e dessa vez o javali pôde ser derrotado facilmente pelos slimes. Tranquilaço. Depois disso, ele pediu para os slimes se juntarem todos em um só e trazer o javali para ele, né? Conseguir carregar o javali que tinha sido derrotado. É quando ele se dá conta de que ele não poderia simplesmente cozinhar o javali ou fazer o javali. Não dava para fazer isso, porque ele não podia usar mais magia, senão ia dar ruim, mano. Como o MP e o HP dele estavam muito baixos assim, já não ia ser muito bom. Então, ele arremessou um dos slimes pro alto para ver se ele achava alguma cidade na proximidade. E deu certo. O Yuji foi para lá, chegou nos portões de Fastan e encontrou um próprio aventureiro chamado Gale. Esse aventureiro aí falou um pouco sobre ele, conversaram um pouco os dois ali, e o aventureiro até falou pro Yuji que tinham monstros soltos que eram muito fortes na floresta, para ele não sair da cidade. Inclusive, tinha rolado uma explosão do nada perto da cidade, que no caso foi o nosso protagonista que fez. Depois dessa conversa aí,
o Yuji fez basicamente o que todo mundo faz. Foi direto para a guilda de aventureiro para poder se registrar como um aventureiro. Logo depois que ele começou lá na hora de se inscrever, o Yuji não via de fato o seu trabalho como domador e nem como sábio. Então ele escolheu outras coisas, botou outras habilidades dele que surpreendeu uma mulher, como controle do tempo e espaço e tal. A Riri, que tava atendendo ele, ficou: cara, é melhor tu não botar isso não, não mente sobre isso que senão vai ser problemático pra ele. Então basicamente ele teve que apagar isso aí e escolher outras magias. Ele conseguiria usar de forma esplêndida cada uma dessas magias que ele selecionou, mas a galera achou que não era assim, né? Só que tinha uma taxa de inscrição também de 150k da moedinha deles lá que ele teria que pagar. E aí, a saída do Yuji era simplesmente conseguir um dinheiro rápido. Que veio, na verdade, dos próprios slimes. Veio por parte dos slimes, que foram mais inteligentes. Sugeriram dele vender o javali que ele ia comer. Porque se ele vendesse o javali que ele tinha capturado, aí sim ele conseguiria uma grana boa. Cara, o javali tava guardado. Tu pergunta onde ele tá, ele não ficou na floresta não, tá? Ele tava guardado dentro do slime, que simplesmente engolfou ali o javali e guardou dentro dele. E ele ficou pequenininho de novo. Na hora de cuspir o javali, o bicho ficou gigante, cuspiu o javali gigante, tá ligado? Então assim, pô, coitado dos bichinhos. Além de tudo, serve de mochila ainda, sacou? Pra levar as paradas pro Yuji. Mas de repente o vice-presidente lá chegou e foi avaliar o preço do javali. E ele viu que o javali era algo raro pra caramba. Ficou mais surpreso ainda por um cara como o Yuji ter conseguido derrotar um bicho desses com uma magia normal, sacou? Sendo que o trabalho que o Yuji selecionou não tinha essa capacidade de fato. E eles estavam achando que o Yuji estava mentindo e tal. Isso lembrando, galera, que ele era um sábio e ninguém tinha esse trabalho de sábio no mundo. Então a captura desse javali ainda valia 300k de moedinha para ele. Mano, dobrou o preço da inscrição. Basicamente era coisa boa, né? O cara ganhou dinheiro, ganhou 150 mil e ainda pagou 150 mil na inscrição lá. Bom, e tudo foi assim. Ele depois voltou para casa porque tudo começaria no dia seguinte. E aí foi quando ele meio que usou o slime para dar uma explorada, viu a existência de vários outros monstros diferentes no mundo, porque existiam dragões, dinossauros e uma pancada de bicho diferente. E ele também viu outras coisas diferentes, como, por exemplo, guerreiros lutando contra monstros. Inclusive, o Gale tava lutando contra alguns lobos na floresta. Ele até ajudou os caras usando umas habilidades dele lá para poder acabar com todos os monstros, né? Deixar os caras livres de boa. E depois foi dar uma descansada. Isso ele usando aquela habilidade de ver através do slime, né? Também deixou o slime invisível para ninguém perceber ele. O cara tava usando várias habilidades aí mesmo sem conhecer nada. Mas no dia seguinte, quando o Yuji começou a fazer o teste mesmo, tinham outros 5 aventureiros lá se inscrevendo junto com ele. Eram 2 espadachins, 2 magos e o próprio Yuji. E era alguma parada relacionada a mago do tempo, né? Um cara do tempo e tal. Só que na verdade, o instrutor assumiu que o Yuji já tinha mentido, porque ele escolheu uma classe que não usava magia do jeito que ele usava. Então ele foi o primeiro a ser escolhido, né? O primeiro a fazer o exame ali. Ele tinha que fazer, meio que ver um tipo de atributo que seria utilizado. Eles usariam uma bola, uma esfera, aonde ela brilharia de acordo com a sua magia, né? Quantidade de força mágica que você tinha. Cara, os aventureiros foram lá, fizeram, e o próprio inspetor tava ali menosprezando o Yuji por achar que ele tava mentindo, né? Só que quando o Yuji foi chegando perto da bola, ela já foi brilhando, brilhando, brilhando. E quando ele encostou a mão na bola, ela estourou, sacou? Simplesmente estourou de tanto poder absurdo que ele tava. O instrutor ficou com maior cara de paisagem, sacou? Ele queria até testar de novo. E basicamente fez lá o mesmo teste, viu que estourou de novo, não tinha jeito. E viu que o Yuji também tava num nível de um mago de maior classe possível. Inclusive um que lembrava uma antiga lenda do mago que estourava essas bolas de tão poderoso que ele era. A partir daí, o segundo teste foi iniciado, onde cada uma das pessoas tinha que fazer um ataque numa pedra gigante. Bom, dessa vez você já deve estar imaginando aí o que aconteceu, né? Mas fugimos do clichêzão de primeira, tá? O nosso querido Yuji não estourou a pedra. Ele usou apenas uma bola de fogo normal, só que pro Yuji era algo que talvez não derrotasse um monstro fraco, sacou? E o instrutor ficou ali, tipo, pensando que era muito poder. Principalmente porque o melhor de tudo foi que ele não usou nenhum canto, ele não falou magia nem nada, e teve um ataque sem cajado nenhum, coisa que os magos mesmo não conseguiam fazer perfeitamente. Bom, quando o Yuji então pediu pra tentar de novo usando o canto, ele chegou e falou, fireball tal, tacou a bola de fogo, e aí ele pulverizou a pedra como sempre, né? No terceiro teste então, aconteceu mais uma surpresa. Era um teste de combate de espada, na qual o Yuji invocou uma espada com magia de batalha, tirando ela diretamente do chão. Cara, isso surpreendeu demais o novo instrutor, que nunca tinha visto nada parecido, mano.
Literalmente, ele conseguiu até desarmar o Yuji na primeira, no primeiro movimento dele, por causa que ele tinha alguns movimentos mais amadores. O Yuji não estava acostumado, ou pelo menos ele achava que não estava. Porque aí o próprio Rage, que era o cara, né, o instrutor, baixou a guarda e o Yuji aproveitou essa chance para tacar-lhe a espada em cima dele o mais rápido possível. Ele até brincou depois, falou para ele não perder o foco da batalha aí e tal, porque ele baixar a guarda assim poderia causar alguns problemas. Então, como o Yuji era absurdamente forte, ele passaria num exame futuro, que se encaixaria no quarto exame para poder colocar ele no quadro de títulos especiais de aventureiros. E adivinha só, ele conseguiu passar do exame antes mesmo dele ser feito. Isso segundo o próprio professor. E assumindo isso, ele começou a sua jornada, né? Finalmente entrou para a Guilda dos Aventureiros, começou a sua bela jornada como aventureiro especial. Cara, é um dos animes que tá para se esperar bastante nessa temporada. E eu recomendo, tô aqui, ó, empolgado para assistir. Mas e aí, você tá preparado para ver esse anime de Tensei Kenja? Você tá ansioso para ele? Curtiu essa premissa que ele vai trazer pra gente? Esse iniciozinho da história bacana até ele se tornar um aventureiro? Eu acho que você vai curtir, mano. Comenta aí embaixo pra mim, pra eu saber qual é o nível do seu hype. Se tu tá com hype lá em cima, lá embaixo, o que que você vai esperar pra esse anime também? Comenta aí, não esquece não. E não deixa de se inscrever aqui no canal, galera. É muito importante pra mim, pra todos aqui da equipe, que você se inscreva aqui no canal, porque a gente tá sempre fazendo um trabalho incrível pra trazer o melhor conteúdo pra vocês. E eu agradeço muito a força por sempre, pô, ajudar o canal, sempre ajudar a gente a crescer e conquistar cada vez mais o nosso destino, o nosso futuro, o nosso sonho. Obrigado demais por isso tudo, galera. Beijo no coração de vocês e eu te vejo lá no próximo vídeo, hein? Valeu, até a próxima! Fui!